apresentar o nosso próximo convidado. Assim. E ele é não. Luís Batista! Vamos por aqui. A saída de emergência pois, fica do lado direito. À esquerda. Luís, estás mal? Olá. Olá, como está? Bem? Tudo ótimo. Ô, Luís, porquê é que te chamas Batista? Ai, é uma pergunta que me fazem cá em Portugal. Sempre, não é? Sempre, é normal, o que é normal. O que é normal e, portanto, nós, como somos absolutamente normais... Falamos de coisas normais. Então, eu sou mesmo português, pronto. E quando saiu o meu primeiro disco, há 2 anos, eu tive editoras lá fora, no estrangeiro, então optámos em conjunto para Batiz, como eu disse, que é instrumental. Nome artístico? Exatamente, Batiz. Luís Batiz, porque havíamos muitos batistas cubanos na América do Sul. Já havia muita gente com esse nome. Exatamente, e então optou-se e a aposta foi, lá fora foi ganha. Mas não viveu só em Portugal? Esteve? Não, eu estive em Paris, estudei em Paris. Exatamente. Foi para lá com os seus pais? Com os pais. Tinhas que idade? 10 anos. 10 anos? Exato, fui para lá, estudei, fiz meus estudos de música e depois... E como é que começou essa paixão? Pelo que vamos falar agora, que são as guitarras... Por causa de um bocadinho do... Pronto, em Pente foi os pais e a cultura, como se falou do fado e eu ouvia o fado, ouvia a música tradicional, os ranchos e começou por aí. Isso era onde? Em casa, Luís? Ou participava também nas não, era em casa. Era em casa que eu ouvia. Então, os seus pais, embora em França, continuavam muito ligados à cultura portuguesa e à música portuguesa. E foi a partir daí que iniciei e depois ofereceram-me uma viola, porque não queriam que eu jogasse o futebol, com medo de me aleijasse. E depois optei para a música um bocadinho, já que não querem que jogue a bola, então vou aprender um instrumento. Então foi assim que começou. Aprendeu um, nunca mais o largou e agora tem uma nota deles. Eu tenho uma nota deles. Oh, Luís, mas como é que aprendeu a guitarra portuguesa? Aprendeu em França? Não, eu tinha uma guitarra portuguesa, mas sim. Eu comecei pela guitarra clássica. Clássica. No conservatório, aprendi música e sobretudo música cá em Portugal. E pronto, comecei pela guitarra clássica. Depois sabia do cavaquinho, da bragueza, os que eram aquele de guitarra portuguesa, mas pronto, ouvia, porque fiz aquele acompanhamento naqueles ranchos, mas não. Estava nunca mais, assim, nunca mais se deitou rigor, a ela, como se diz no Alentejo. Nunca se tinha debruçado sobre a guitarra portuguesa. De repente, quando é que teve contacto com ela? Que idade é que tinha, mais ou menos, Luís? Tinha uns, seriamente, uns 20 anos. 20 anos. Pois já foi há muitos anos, não foi muita idade. A guitarra portuguesa é um desafio. Quantos anos é que tem? A guitarra portuguesa é um desafio. Já tenho mais de... Mais de... Nós temos aqui. É casado? Tem. É casado? Não, tenho, não. Nós queremos saber tudo. Não, mas devo ser muito mais velho, certeza. Não. Não é. Eu tenho este ar de miúdo, mas sou praticamente um ancião. É verdade. Então posso ver a minha rei idade. 42. Não, 40. 39. Então, 39. Então, e começou por aí, e depois, aos 20 anos, era músico de estúdio em Paris, onde toquei, já me tocava mais guitarra elétrica e guitarra clássica. Há 20 anos formei-me, toquei com vários músicos, músicos de rock, músicos de T-Rex, Rod Stewart, estive na Inglaterra também. Quando estavam lá de passagem, eu tocava com eles, exatamente, e éramos músicos de tudo. Portanto, era aquela onda mais do... Não, essa época, mas fazia parte de, personalmente... Era uma espécie de baby suicida, como Adelaide Ferreira no início de sua carreira. Exato, mas eu tinha a formação clássica, e depois, porque era personalmente, o músico estudo tem que tocar guitarra elétrica, claro. E a guitarra clássica, mas claro. Geralmente era mais a guitarra elétrica, e pronto. Mas isto tudo, essa paixão pela guitarra, pelos instrumentos? Começou aos 9 anos. E foi em França? Exatamente. E depois é que... Permitiu-me, que na altura também, eu não sei como é que era cá, mas permitiu-me evoluir e ter uma boa técnica e me formar. E quando é que voltou para Portugal? Há uns 12 anos. 12 anos? 12 anos e vim para cá, estou feliz. O mercado ainda não está muito aberto para o chamado world music e música. Há um público... Mas o seu objetivo é divulgar a guitarra portuguesa para todo mundo, não é? As guitarras portuguesas. Guitarras são violas, não é só a guitarra portuguesa, mas aquelas violas todas
porque são violas. Vamos lá ver. É o chamado, vamos lá ter com elas. Mas sei que viola. E nada de bocas, Gonçalo, só chamar. Pode ir, está bem. É um instrumento só. Vamos lá dar cabo delas. Vamos lá. Vamos fingir que tocamos. Esta não é minha, é do Gonçalo, mas vou levar para casa. Esta é a única que está à parte. Esta está à parte. Pronto. Esta aqui. Pronto, temos aqui. Pronto, as pessoas não conhecem nos concertos que eu faço e que fiz uma série de concertos relativo a uma promoção de disco, vai ser em setembro, Timbre, com estas violas todas, onde eu toco só cada instrumento e não há. Foi tocado ao vivo. Isso é do seu novo trabalho? Novo trabalho. Chama Timbre. E tem essas violas todas, pronto. Não tem guitarra elétrica, não tem nada, só tem as violas todas. E posso falar vagamente, pronto. Esta temos aqui a campaniça. A campaniça. Campaniça baixa Alentejo, que eu vou tocar um bocadinho. Não posso tocar todas porque. Mas é do baixo. Quantas é que vai tocar? Nós somos do alto. Depende, mas no princípio quatro. Quatro? Está bem. Pronto. Então vamos ouvir, vamos ter a oportunidade de ouvir quatro. E depois temos aqui o Banlim Minhoto, pronto, que é de origem italiana, pronto. A guitarra portuguesa de Coimbra. Uh-huh. Aqui a braguesa de Braga. A beiroa está completamente em desuso, que é do distrito de Castelo Branco. Não é Beirão, é Beirua. É Beirão, também se diz Beirão, Beirua. Pois, mas Beirua é aquela, é como... Beirua é magia. É uma viola, é, pronto. Magia. Temos aqui a viola da terra dos Açores, pronto. Existe também a Marantina com os dois corações, que é parecida. Mas a Marantina tem, é muito parecida ao nível do som com a braguesa, por isso não a trouxe. Posso claro, passar claro. Aqui? Sim, sim. Temos aqui também o Rajão da Madeira, pronto. Aqui no Norte é mais rojões. Esta qual é? É rojão. É rojão e com ele. Não é rojões. A minha é rojinho. Aqui temos um cavaquinho de seis cordas. Este é um cavaquinho de seis cordas. Este temos aqui outro cavaquinho, mas são de quatro, mas são afinações. Existem muitas afinações no cavaquinho, por isso. Temos aqui a guitarra. Guitarra clássica, mas também, pronto, também existe a viola portuguesa também que acompanha também o fado. Era uma das que tu tinhas, não era, Gonçalo? Não, mas daquela dos teus acompanhantes. Do pessoal lá da Rocha. Tinha uma viola e depois tem uma viola. Temos aqui a viola da Ilha Terceira. Essa é que deve ser divertida, porque na Ilha Terceira aquilo é uma diversão, mas podemos passar à frente. Pois, isso sabemos nós. Depois temos aqui a toeira de Coimbra. Pronto, da região de Coimbra, que era antes da praceira... A toeira. Conhecias aquela, não? Não. A toeira. E temos aqui a viola de arame da Madeira. E são estas violas todas que eu promovo nos concertos. Fiz uma série de... Ó, Luís, como é que te chegaste a este... Como é que se chegou a este conjunto de guitarras? Porquê? É o interesse pelo instrumento em si, pelo pelo som. Cada instrumento tem o seu som próprio, o seu timbre, as afinações... A maneira de tocar e também a divulgar que pode-se fazer mais coisas, pode-se tocar mais músicas, criar novas músicas com estes instrumentos, que são instrumentos mesmo portugueses, que os portugueses pronto, conhecem três ou quatro, e depois os outros não. Quais são as que os portugueses acha menos que está conhecem, pouco divulgado, não é? A toeira é. Luís, pode tirar a toeira e dar aqui uns acordes só para nós vermos. Não, estas aqui estão desafinadas. Então achas que a música popular portuguesa não é pobre, então? A música popular portuguesa não é assim? Não, a música popular portuguesa é uma das mais ricas da Europa. É uma das mais ricas da Europa, se não é mais rica. Por isso, as pessoas desconhecem isso e existem recolhas, como letras. Fiz sessões no Museu de Música Popular e há muita coisa escrita e feita, pronto. Muita coisa perdeu-se também, ou na altura não havia. Mas a música, para as pessoas têm noção, a música portuguesa tradicional, a música é uma das mais ricas. Mas destas aqui, o que vai tocar daqui a bocadinho é o quê? Pronto, temos aqui a campaniça. A campaniça vou tocar uns temas assim populares, sim, que vocês conhecem, depois vou-vos pedir de cantar, porque geralmente nos meus concertos eu posso cantar, mas depende do tipo de concerto, mas... Mas costuma cantar? Eu costumo cantar, mas geralmente gosto mais de fazer para não misturar o concerto. Sim. Mas os meus concertos têm corrido, por vezes, até quase concertos de rock, porque se meter até faz brincadeiras. Amoche! As pessoas cantam mais, as pessoas que cantam o que eu devia cantar, cantam elas. Pode
Luís, explica-nos lá só como é que vai ser mais ou menos. Bom, portanto, tu vais agarrar nesta campaniça. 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 E depois vais tocar. E nós cantamos, acompanhamos. Exatamente. E depois mude pressa e depois... Pressa? Assim, para qual? Pressa? Para? Eu vou guardar... pode ser que vão ouvir um bocadinho de bandolim, um bocadinho de guitarra portuguesa e depois acabamos com o cavaquinho. Vamos embora. Cavaquinho é ótimo. Vamos todos. Vamos a isso. Vamos embora. Passarinho. Mais, vamos diferente. Ao ramo, ao fim da rama. Ao ramo, ao fim da rama. Daqui a bocadinho, agora vou só tocar uma ou duas no bandolim, está então bem? Então vá, agora vamos só. Pode-se tocar, pronto. Um tema que teve sucesso nos Estados Unidos, que é bandolim oriental. Pode-se fazer outras coisas? Então a gente faz. É oriental? É, podem dançar. Agora vamos ouvir a guitarra portuguesa. A guitarra portuguesa, pronto. Eu não vou tocar com as paredes porque, pronto, há pessoas que tocam e o Caspareto tocava muito, muito, muito. Por isso, por respeito, eu nunca toco as paredes quando me pedem, por isso. É aquele peso, não é? É aquele peso, não. E... é quando me pedem para cantar mal, eu também nunca canto. Então, Luís, vou tocar do Luís Batista, está bem? Mas agora, Luís. É uma original tua, não é? Vamos deixá-lo ir aí em casa, mas é por um instante, nós voltamos já. É. Um breve intervalo. Até já! Ah. Desculpa que eu estou. Ai, agora vamos ao cavaquinho. Agora... qual é o nome do cavaquinho? Não é Silva, não? Não. Trabalha de seis cordas. Não, também não tem meu nome. Não tem meu nome. Erva, é domingo, já é domingo. O cavaquinho tem uma certa conveniente, é a afinação, mas primeiro vou tocar, ver se conhecem a canção, está bem? Está bem. Isso, conhece? Sim, já está. Agora, lá. Vamos embora. 3, 4. Vamos embora.
fez. Vamos lá. Vamos lá, vamos deixá-lo ir aí em casa, mas é por um instante, nós voltamos já. É. Um breve intervalo. Até já! Tchau. Desculpa que eu estou...